Olá, boa noite a todos. Daremos início daqui a uns 5 minutos. Olá, boa noite a todos. Agradeço a presença de quem já está aqui conosco. Eu sei que é um horário que às vezes o pessoal ainda está se deslocando para casa. Então, agradeço a presença de quem já está aqui. E hoje. Ah, eu acho que eu travei. Tudo certo agora.
Tá me ouvindo? Ótimo, ótimo. Então, vamos começar de novo. Então, pessoal, obrigada pela presença de todos novamente aqui conosco. Eu acho que o nosso bate-papo hoje vai ser bem legal. A gente vai falar um pouquinho do Monkeypox, né, que tá aí na mídia, né, na nossa nova surto, né, nosso novo outbreak, né? E eu gostaria de começar então falando realmente sobre o vírus, né? Vamos começar em partes, então, principal. O que é esse vírus? Quem é esse vírus? Né? Até pouco tempo, como foi com a Covid, ninguém conhecia esse vírus. Então, o Monkeypox vírus, que tem abreviatura MPV, MPX, MPXV, e agora, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, a gente pode ter um H antes para a gente falar do Monkeypox vírus, que infecta humanos, né? Ele é um vírus de um gênero, né? É que chama Orthopox vírus, e que está dentro de uma família, que é a Pox viridis, né? E esses gêneros, Orthopox vírus, eles são vírus que têm muita importância para a gente na história da medicina, tanto humana quanto da medicina veterinária. Né? Então, nós temos a classificação dos Orthopox vírus, do gênero, e aqui a gente tem as espécies. E é muito importante a gente notar, né, que a gente já tem várias espécies conhecidas dentro desse gênero, que é o vírus da varíola, né, o varíola vírus, que foi um dos vírus que causaram grandes surtos e epidemias mundiais. E a gente tem também o vaccinia-vírus, que causa a varíola bovina, mas que é um vírus muito interessante porque foi utilizado na vacinação antivariólica. Então, através de um programa, né, na década ali de 50, 70, até 70, final da década de 70, a gente teve uma intensa campanha de vacinação mundial contra a varíola, né, que foi erradicada oficialmente na década de 80, através do uso do vaccinia-vírus, né? Então, a gente tem aí vírus bem importantes, tanto para a saúde humana quanto para a saúde veterinária, né? Esses vírus, os Orthopox vírus, eles são caracterizados com partículas pleomórficas, uma partícula clássica, né? Pleomórfica, complexa, e são vírus que possuem uma dupla fita de DNA. São vírus que possuem uma alta estabilidade ambiental, o que quer dizer que eles permanecem infecciosos por meses, né? São vírus que são muito estáveis, e isso é importante também para a gente entender um pouco da patologia, da transmissibilidade desse vírus, né? Dessa doença, e também quando a gente fala aqui no nosso meio de diagnóstico sobre estabilidade da amostra, estabilidade da partícula viral. Então, a estrutura desses vírus, eles são vírus muito estáveis no nosso meio ambiente, tá? Bom, eu acho que é importante, eu quero que vocês também se segurem numa informação que ele está ali na mesma família do varíola, do vacínia, tá? Que isso vai ser importante para a gente entender um pouquinho mais na frente sobre o genoma, imunidades e diagnóstico. Bom, o Monkeypox vírus, ele é um vírus que ele é endêmico de algumas regiões da África, né? Ainda não se sabe qual que é o seu hospedeiro original, né, o seu reservatório original, mas a gente sabe que ele infectava alguns animais primatas, né, alguns macacos, alguns roedores, e a gente teve um spillover, então a gente teve uma transição desse hospedeiro, então hoje a gente tem um hospedeiro humano para esse vírus, né, que é o que está trazendo hoje a nossa manifestação clínica, doença que é chamada de varíola símia atualmente, né, o nome varíola dos macacos. Ele está sendo deixado um pouco de lado, de forma a gente prevenir, evitar, na verdade, que as pessoas, como aconteceu com a febre amarela um tempo atrás, que elas acham que o macaco está transmitindo a doença, né? E aí a gente tem pessoas que fazem mal
né, aos animais. Então, para a gente evitar um pouco do estigma da doença em relação aos animais, então a gente está utilizando hoje o termo de varíola símia, tá? Não tanto varíola dos macacos, mas, tá? E como que é a transmissão da doença atualmente, né, da doença que está causando em humanos? Então, o principal tipo de contato é o contato pessoa a pessoa. Existe uma probabilidade mínima de um contato com animais, é muito pouco esclarecido através de mordidas, de arranhões, mas no caso da infecção em seres humanos, o contato maior é de pessoas que estão infectadas, né? Através do contato com lesões, principalmente. Então, daqui a pouco eu mostro para vocês um pouquinho da característica das lesões dessa doença. Mas o principal meio de transmissão é o contato com as lesões, né? A gente tem também um risco de um contato prolongado com secreções respiratórias, mas a gente precisa de um contato um pouco maior, né? Não é simplesmente um contato breve, a gente precisa de um contato prolongado. E também existe a possibilidade da transmissão através de fomites. São objetos que estão contaminados, né? Então, como esse vírus, como eu falei agora há pouco, ele tem uma estabilidade muito grande, né? Ele é um vírus que é resistente no nosso meio, a partícula permanece infecciosa por meses. Então, se você teve contato, por exemplo, com algum objeto de uma pessoa que estava com a varíola símia, então a gente tem, por exemplo, talheres, copos, roupa de cama, roupas, o contato com esses fomites, né, com esses objetos que a pessoa teve contato, também existe uma possibilidade de transmissão do vírus pessoa a pessoa, né? Tem se falado muito também da transmissão sexual desse vírus, mas a transmissão via sêmen e fluidos vaginais não é clara ainda. É mais em relação ao contato pessoa a pessoa, o contato direto com a lesão. Então, a gente está vendo que tem muitas lesões em órgãos genitais, regiões anais, regiões genitais, né? E durante o sexo, obviamente, esse contato ocorre. Então, a gente tem o contato com a lesão que está transmitindo, né? Que a gente tem a transmissão do vírus. Não especificamente no sexo, quando a gente fala de sêmen e fluidos vaginais, mas sim o contato pessoa a pessoa, o contato íntimo, o contato muito próximo, pele com pele, né? Existe ainda casos já reportados de transmissão materno-fetal, né? Transmissão vertical. Nós temos, inclusive, hoje, foi liberada 2 dias atrás uma recomendação para gestantes. Não são muitos casos ainda documentados em relação à transmissão materno-fecal, mas existe essa possibilidade. No entanto, né, no cenário que a gente tem hoje, mundial, a maioria dos casos é de contato direto com as lesões, tá? Bom, uma vez que você tenha o contato com essas pessoas, né, um contato com alguém que está contaminado, quanto tempo demora para você desenvolver sintomas? Então, período de incubação, né, que é um intervalo desde o momento que você se infecta até o momento que você começa a apresentar os primeiros sintomas da doença, geralmente entre 1 a 2 semanas, mas ele pode variar até 3 semanas, né? Então, é um período um pouco maior, né? Pode variar aí até 21 dias. E a gente tem alguns sintomas clássicos de uma infecção geral. Então, a gente tem febre, dor de cabeça, dor no corpo, calafrios. Alguns sintomas podem, inclusive, se parecer com gripe, né? Até mesmo gripe, mas aí a gente tem alguns sinais e sintomas mais específicos das doenças causadas pelos ortopoxvírus, né, que são as lesões. Então, a gente tem as erupções cutâneas, que podem ser desde uma única lesão até várias lesões espalhadas, né, pelo corpo. Então, não sei se alguém que estudou um pouco da história da varíola, né, vivenciou a parte da vacinação antivariótica, quem tem mais de 44 anos provavelmente tomou a vacina da varíola e se lembra um pouco desse período, né? Na varíola a gente tinha lesões altas, lesões disseminadas pelo corpo, e a gente tem alguns casos de monkeypox que se assimilam clinicamente à da varíola. Na verdade, clinicamente visivelmente elas seriam indistinguíveis, só de olhar você não saberia dizer se a varíola
varíola tradicional ou dos macacos, além do fato de que a varíola original está erradicada, né? Mas se colocassem os dois lado a lado, elas seriam clinicamente indistinguíveis. Mas a gente tem hoje que o surto atual de monkeypox, ele está se caracterizando por poucas lesões, às vezes pequenas lesões. Então, é muito comum nos pacientes que a gente tem de casos relatados hoje de apresentarem uma única lesão, duas lesões, poucas lesões, né? E não aquela lesão disseminada que a gente estava acostumado na época da varíola. Desculpa. É uma erupção, a erupção cutânea, as lesões, né? Elas geralmente começam dentro de 1 a 3 dias após o aparecimento da febre. E a gente não tem uma cura, um tratamento específico para essa doença, né? É uma doença autolimitada, ela se resolve sozinha, né? Mais ou menos aí no período de 1 mês, 21 dias. E o tratamento que a gente faz é um tratamento de auxílio ao paciente. Então, se manter bem hidratado, né? Tratamento sintomático, então para febre. Mas a gente não tem nenhum medicamento específico para se tratar varíola dos macacos, varicocímia, né? Nenhum medicamento, então o curso da doença é como todo surto começa, né? De doenças novas, então tratamento inespecífico, né? Para os sinais e para os sintomas. E aqui eu trouxe para vocês algumas fotos de algumas lesões que a gente tem, então são fotos de artigos. Essa primeira aqui que vocês estão vendo são fotos dos casos da Itália, né? De um artigo que foi publicado sobre casos na Itália. E do lado de cá, a gente tem algumas fotos do CDC, dos Estados Unidos, mostrando algumas lesões. Então, essas que vocês veem aqui são o que a gente consideraria as lesões clássicas, né? Então, a gente consegue ver, nitidamente as lesões, tanto em face, aqui a gente tem garganta, né? Mas elas podem estar presentes em qualquer parte do corpo. E desse lado de cá, no CDC, a gente tem o que é hoje as manifestações mais comuns, né? Que estão sendo relatadas na literatura, de lesões pequenas, né? Lesões bem pequenas, às vezes se assemelhando a uma espinha, uma lesão pequena, né? Bem limitada. Mas quando ela está presente nos órgãos genitais, é importante que a gente faça o diagnóstico diferencial com as doenças sexualmente transmissíveis, né? Principalmente com sífilis, com varicela, né? Então, quando elas se apresentam, nas regiões genitais, podem ser confundidas realmente com infecções sexualmente transmissíveis. Mas essa é a carinha das lesões que a gente está tendo hoje. Nesse surto, né? Às vezes a gente pode até não dar muito valor para esse tipo de lesão, mas é importante, caso você conheça alguém, caso você apresente alguma lesão semelhante, que você procure o atendimento, mais próximo a você, tá? Bom, o cenário mundial hoje, a gente já tá com vários países, né, com casos relatados de monkeypox. Esses dados são de ontem, da Organização Mundial Saúde, né? Então vejam aí, tudo que está em azulzinho é onde a gente tem casos relatados de monkeypox. Lembrando que já é um vírus que ele é endêmico em algumas regiões da Ásia, da África, desculpa, né? Principalmente ali Nigéria. Então, é um vírus que já tinha uma certa circulação no continente africano, mas agora ele se encontra, em diversos países do mundo, tanto nas Américas quanto na Europa. A gente já está tendo alguns casos, no leste europeu também, né? Um ou outro relato na Ásia. Então, esse é o nosso cenário atualmente. E aqui para vocês verem, né, nós temos 25 mil casos confirmados, sendo que 5 mil deles foram confirmados na última semana. E aqui observem que o Brasil figura em sexto lugar da lista de países com maior número de casos, né? Então, nós temos aí os Estados Unidos, atualmente com o maior número, quase 6 mil casos confirmados. Em seguida, a Espanha, Reino Unido, Alemanha, França e o Brasil, né? Em sexto lugar. Então, nós já temos hoje. Grande parte dos estados já tem casos confirmados para monkeypox. A maior parte dos casos está concentrado na região sudeste, principalmente no estado de São Paulo,
né? Mas a gente já tem casos relatados no Amazonas, casos relatados no Acre, alguns estados do Nordeste, alguns estados da região Sul e Centro-Oeste, né? Mas a maioria dos casos está concentrada aqui na região Sudeste, né? Como eu falei, com São Paulo, com o maior número de casos confirmados disparado, né? Então, até hoje, nós temos 1.474 casos confirmados no Brasil. Nós temos casos suspeitos, casos que estão em investigação, de 864, casos ainda em investigação. E, infelizmente, nós também tivemos reportados uma morte, até o momento, aqui em Minas Gerais. Né, infelizmente, mas é importante a gente lembrar que esse é um vírus que ele tem uma baixa letalidade, né? Se a gente for olhar, o número de casos até o momento em relação ao número de mortes, a gente teve um número baixíssimo de mortes desse vírus até o momento. É um vírus que ele não tem uma letalidade muito grande, né? Apesar de ter um potencial endêmico, um potencial, né, de se espalhar, principalmente por essa questão dele ser uma partícula que é muito estável no meio ambiente, então ele tem um potencial de a gente ter um número crescente de casos, mas em relação à mortalidade, a letalidade é baixa, né, uma doença autolimitada. Até o momento a gente tem, se eu não me engano, 5 casos confirmados de morte no mundo. Então, é bem pouco quando a gente compara com o número de casos que a gente tem até hoje, né? E quando eu falo de casos confirmados, quando eu falo de casos suspeitos, né? Vamos entrar um pouquinho nessa definição do que a gente considera um caso suspeito, o que é um caso confirmado, o que é um caso que é descartado para monkeypox. Então, caso suspeito é todo e qualquer indivíduo que apresente esse tipo de lesão, né? Início súbito de lesão em mucosa ou erupção cutânea sugestiva. Como eu falei, ela pode ser uma única lesão ou ela pode ser no corpo inteiro, mas atualmente a gente está tendo muitos casos de lesão única, né? E alguns outros sinais e sintomas, né? Então, principalmente se o paciente ele tem um histórico de contato com alguém que testou positivo para monkeypox, também se torna um caso suspeito, né? Mas principalmente em relação às lesões, é o que a gente faz um paciente ser considerado caso suspeito, né? O caso confirmado a todo e qualquer indivíduo que tem um caso suspeito, que tem o seu diagnóstico confirmado pela presença do vírus nas suas lesões, seja por PCR, seja por sequenciamento. E o caso descartado é todo caso que, quando a gente faz o diagnóstico das lesões, ela volta negativa para monkeypox vírus. A gente tem ainda uma definição que eu não trouxe aqui, que é o caso provável, né? Que é um caso que às vezes já passou do período, né? Então a gente, em vez de ter essa lesão que possui esse pus, essa lesão que ela é profunda, circunscrita, que ela tem, esse pus, né? Essa secreção, ela já está uma lesão mais tardia, já tem uma crosta, já passou do período de coleta da amostra, que tem um histórico ou que tem uma clínica muito sugestiva, mas que não foi confirmado por PCR ou por sequenciamento. Então, aí a gente tem um caso provável. É um caso que ele é um pouco além de suspeito, mas que ele não conseguiu ser um caso confirmado pelas metodologias que a gente tem hoje, né? E hoje, para a gente poder fazer esse diagnóstico, então, do monkeypox, a gente faz o RT-PCR, a biologia molecular, ou o sequenciamento dessas amostras, né, desse material, para a gente poder confirmar o diagnóstico. A gente ainda não tem, diagnósticos por sorologia ou por detecção de antígeno disponíveis para essa doença, né? Então, a gente está falando aqui de biologia molecular. Não quer dizer que no futuro a gente não tenha, né, esse tipo de diagnóstico, esses métodos disponíveis, só que no momento a gente tem o diagnóstico molecular. E esse diagnóstico molecular, ele é feito principalmente através, dos swabs da lesão. Então, aqui tem um exemplo de uma pessoa coletando um swab de lesão, né? Pode ser de uma única lesão, pode ser de mais de uma lesão. No caso de pacientes que estejam num período um pouquinho mais para frente da doença, onde a gente não tem mais essas lesões purulentas, mas a gente já tem uma crosta, a gente pode coletar a crosta da lesão para a gente poder fazer o diagnóstico. Existem alguns estudos já relatando
a utilização de swabs, de otorrinolaringe e de saliva para detecção do monkeypox, principalmente porque a gente tem visto, como eu mostrei para vocês aqui nas fotos, algumas lesões em boca, em garganta, né? Então, a gente já tem alguns estudos publicados falando de uma boa sensibilidade e especificidade desse tipo de amostra. Mas aqui no Brasil ela ainda não é preconizada para uso, né? Então, o que é preconizado hoje realmente é a crosta ou swab das lesões, né? E a gente tem também plasma e soro para a sorologia, principalmente para a sorologia do diagnóstico diferencial com outras doenças, como eu falei, com sífilis, né? Alguns tipos de herpes também. E não quer dizer que não é possível que a gente faça o PCR das amostras de plasma e das amostras de soro, né? Os monkeypox, o monkeypox, ele pode ser encontrado nesse tipo de amostra, só que o período de viremia da doença, ela ocorre, viremia é o período que o vírus está circulando no sangue, né? Ela ocorre pré-aparecimento de lesões. Então, onde a gente tem a maior viremia, a maior quantidade de vírus circulante, é pré o aparecimento das lesões. Como a maioria dos indivíduos, às vezes, vai procurar o atendimento quando já tem a lesão, quando uma lesão aparece, então a possibilidade da gente, a probabilidade da gente encontrar o vírus no soro e no plasma, ela é mais baixa, né? Não é a amostra de escolha, mas não quer dizer que não possa ser usado em alguma eventualidade. Em laboratórios de pesquisa, principalmente, a gente já tem também a detecção de outros ortopox vírus, né? Então, o vírus do vaccínia, que é o vírus que causa varíola bovina, que foi utilizada na vacinação antivariólica, em amostras de soro e plasma. Então, não é impossível que a gente encontre, mas não é a amostra de escolha, nesse momento, né? A gente tem outras amostras, como eu falei, para uso exclusivo em pesquisa, então, ainda para o diagnóstico não está preconizado, como urina, sêmen. Os swabs retais e genitais. Hoje, realmente, as amostras de escolha são swabs de lesão, crosta de lesão, principalmente. Hoje, o diagnóstico preconizado aqui no Brasil, né, pelos Lacens, pelo Ministério da Saúde, não há necessidade de a gente colocar essa amostra em um meio líquido, né, então, uma salina, um meio de transporte. A recomendação é que a gente mande o swab seco para fazer o diagnóstico. Justamente porque, como eu falei para vocês, é um vírus muito estável. Então, é um vírus que se mantém bem nas condições do ambiente, não degrada muito fácil, é um vírus de DNA que já tem uma estabilidade maior. Diferente do COVID, que é um vírus de RNA, é um vírus mais frágil, o monkeypox é um vírus muito forte, um vírus muito estável, né, ao meio ambiente. Então, a gente tem uma facilidade também de manter esse tipo de amostra, né, tanto para transporte, para o diagnóstico, quanto se a gente precisar armazenar. Fazer um banco de amostras, esse tipo de vírus permite que a gente tenha uma estabilidade maior das amostras clínicas. E o diagnóstico, como eu falei para vocês hoje, é preconizado tanto o sequenciamento quanto o diagnóstico por RT-PCR, né? Diagnóstico molecular. Ainda não tem no Brasil kits registrados na Anvisa para o diagnóstico. O nosso kit está em processo de registro, mas a gente ainda não tem publicado o registro de um produto para diagnóstico de monkeypox, né? Então, hoje as metodologias são as metodologias in-house, né? São metodologias desenvolvidas pelos Lacens, pelos laboratórios clínicos, né? Pelos grandes laboratórios, através dos seus setores de pesquisa e desenvolvimento, para a detecção do monkeypox. Os alvos são os mais variados que a gente pode ter. Eu trouxe aqui um pouquinho do genoma, um exemplo do genoma, para a gente poder entender algumas características do vírus e dessa detecção. Então, como todo ortopox vírus, né, como o gênero que ele pertence, semelhante ao varíola, ao vacínia, são vírus de DNA dupla fita com um genoma bem grande, um genoma bem complexo, né? A gente tem no centro, que é aqui onde vocês veem em vermelho, um genoma muito bem conservado, que são onde a gente vai ter as proteínas que vão nos dar as funções essenciais desse vírus, então a transcrição, a replicação do DNA, a DNA polimerase, proteínas estruturais, as enzimas, e são vírus muito estáveis, vírus muito semelhantes entre si. Essa região conservada do genoma dos ortopox vírus sofreu muito pouco, muitas, muito poucas, muitas, muito poucas mutações. Ao longo dos anos. É uma região muito bem conservada e uma região muito similar entre esses vírus.
Né? Então, a gente, isso também confere uma característica imunológica muito interessante para a gente, que é a característica de uma, de imunogen... Nossa, gente, desculpa. De reação cruzada quando a gente fala do sistema imunológico. Né? Existe uma possibilidade que já foi estudada, né? Isso já está na literatura, de que quem recebeu a vacina da varíola tem algum grau de proteção contra o monkeypox vírus. Aqui é importante a gente lembrar. Nossa, gente, desculpa, eu acho que eu falei uma palavra errada, mas enfim. É importante a gente lembrar que a vacinação antivariólica ocorreu no Brasil até 1978, né? Foi o último ano da vacinação antivariólica no Brasil. No mundo, a varíola foi erradicada oficialmente pelo OMS em 1980. Então, quem nasceu depois dessa época não recebeu a vacina, né? Então, eu, por exemplo, no auge dos meus 27 anos, não recebi a vacina da varíola, né? E isso é uma característica importante da gente lembrar, né? De quem recebeu a vacina da varíola tem aproximadamente 45 anos, né? No mínimo, então, de 45 anos para frente, pessoas mais novas que isso não receberam. E a gente vê, quando a gente olha os dados de literatura, tanto da OMS quanto do CDC, que a gente tem uma grande parte dos casos numa população que está ali até os 40 anos. A média de idade está em torno de 38, 40 anos, né? Então, as pessoas que estão aí prévias à vacinação antivariólica, né? Pós-vacinação antivariólica, desculpa. Então, como eu falei, isso está muito relacionado a esses vírus terem uma similaridade estrutural muito grande, né? Principalmente nessa região aqui, que é a região central do genoma, que vai dar para a gente as proteínas essenciais para a replicação desse vírus. E aí a gente tem regiões variáveis flanqueando esse genoma central, né? Que aí a gente tem funções não essenciais que são relacionadas ao espectro de hospedeiros, a virulência, a imunomodulação, que aí elas variam entre os vírus. E a gente tem também regiões intergênicas no final do genoma, que também vão conferir essas características de imunomodulação para esses vírus. Então, hoje, a gente tem no diagnóstico, os genes alvos do diagnóstico, a gente tem alguns genes que estão aqui na região conservada, como os genes da DNA polimerase, né, que a gente detectaria um espectro mais amplo de ortopoxvírus, vamos dizer assim, não específico para o monkeypoxvírus. A gente tem genes específicos para o monkeypox, como, por exemplo, o gene do fator de necrose tumoral, a gente tem o E3L também, então são alguns genes que são específicos para aquela espécie, e a gente ainda tem, a gente pode ir um pouquinho a mais, um pouquinho mais para dentro, que a gente pode diferenciar dois clados, né? A gente tem circulando dois clados dos vírus, dois grupos do monkeypox, né? Que eram divididos geograficamente na África. Então, o Congo, o clado da bacia do Congo e o clado da África Ocidental. Hoje, basicamente, a gente está tendo uma circulação bem maior do África Ocidental do que a gente tem da bacia do Congo, mas é importante a gente lembrar que da mesma forma quando a gente está falando de COVID, né, que a gente fala das variantes, a gente não pode fechar um diagnóstico de um subgrupo de um vírus somente na detecção dos genes. É necessário que a gente faça o complemento do diagnóstico com o sequenciamento. Então, detectar os genes específicos desses clados vai conferir para a gente uma probabilidade maior da gente encontrar um resultado positivo para monkeypox, mas a gente não vai poder afirmar que é aquela linhagem, aquele grupo de vírus que está infectando, que para isso a gente precisa de uma análise mais completa do genoma. Hoje, o diagnóstico é restrito, de uma certa forma, né, aos laboratórios centrais. Então, mesmo que os grandes laboratórios já estejam oferecendo o diagnóstico, os exames de diagnóstico do monkeypox, eles ainda precisam ser enviados para os LACENs, pelo menos durante esse momento que a gente está, né, do surto. Então, as amostras precisam ser enviadas para os LACENs para confirmação, né? Então,
A gente tem aqui em BH Funed, tem o Instituto Adolfo Lutz, que são alguns centros de referência. Então, todo caso suspeito que chegue em uma unidade básica de saúde, que chegue em um laboratório, que chegue em um hospital, ele deve ser encaminhado ao laboratório de referência da região para que possa ser confirmado o diagnóstico e a gente poder entrar na notificação oficial dos casos, tá? Bom, falei do vírus. Vou falar agora um pouquinho do nosso produto, né? Que, como eu falei para vocês, está em fase de registro na Anvisa, tá? Até o momento a gente não tem nenhum kit registrado para uso em diagnóstico in vitro, né? Hoje as metodologias que a gente tem para diagnóstico são metodologias in-house, a gente ainda não tem nenhum kit de diagnóstico in vitro registrado na Anvisa, mas a gente já mandou o nosso para fase de registro. Eu vim dar um spoilerzinho para vocês de como que esse teste vai funcionar, né? É um teste de biologia molecular, RT-PCR, para ser utilizado na nossa plataforma de biologia molecular Point of Care, que é o M10, que é esse equipamento que vocês estão vendo aqui, que é um equipamento escalonado, é um equipamento modular e que ele é adequado para uso em Point of Care, né? O nosso teste, então, ele chama Standard M10, MPX, OPX, de Monkeypox e Orthopox vírus. Então, a gente vai utilizar aqui da detecção de quatro genes, né? Então, a gente tem um gene para detecção do Orthopox vírus, que é o E9L, que é o gene da DNA polimerase, que é a detecção mais abrangente, uma detecção de Orthopox vírus geral. A gente tem a detecção de genes específicos para o monkeypox vírus, também de uma forma geral, para a espécie monkeypox vírus. E a gente tem ainda dois alvos complementares, que é a detecção de uma região que está presente no clado da bacia do Congo e uma região intergênica que está presente no clado da África Ocidental. Mas, como eu falei, a gente não pode dar o diagnóstico baseado somente na detecção desses genes, a gente precisa do sequenciamento. Então, mesmo que isso esteja presente aqui no cartucho, a gente vai dar um diagnóstico somente de monkeypox vírus, para a gente fazer inferências maiores sobre qual que foi o clado que estava presente naquele paciente, a gente precisa do sequenciamento. Aqui a gente está conferindo só mais alvos para a gente conseguir detectar a presença do vírus. Tá? O tipo de amostra utilizado vai ser material de lesão, né? Tanto, principalmente o swab da lesão, e a gente está trabalhando também com soro e plasma, né? Há algumas análises em soro e plasma. A gente utiliza 600 microlitros, então vocês podem me perguntar: nossa, mas como que eu posso fazer? A gente vai colocar no meio líquido, meio VTM, para poder colocar o swab no meio de transporte, desse líquido a gente coleta e aplica no cartucho e, no caso do soroplasma, a amostra de soro sem nenhum outro tipo de diluição. O nosso cartucho é um cartucho tudo em um, né? Então, é um cartucho que a gente tem tanto a extração do material genético quanto a amplificação em um único sistema. Então, não há necessidade da gente extrair o DNA desse vírus e depois realizar a amplificação, né? Fazer dois processos separados. A gente só tem que aplicar a amostra e deixar o equipamento fazer o resto do trabalho, né? A gente tem aqui um método de extração de DNA de coluna por afinidade, né? Então, ele é um processo que a gente tem as câmaras com os reagentes, tem impressão pneumática. Vai acontecendo todo o processo ali dentro da extração, que depois isso passa para a parte de amplificação do cartucho, onde aí a gente vai ter a máquina, né, o equipamento. Ele é um termociclador, né? Então ele aumenta e abaixa a temperatura de acordo com o que está especificado no software do equipamento para o teste. Então aí a gente vai tendo a reação de amplificação e ao final a gente tem o resultado, né? O teste vai demorar em torno de 1 hora, 60 minutos para a gente ter o resultado, e ele tem a possibilidade de a gente fazer o teste único, né? Então, para quem já conhece aí o nosso equipamento, a gente pode fazer um teste ou a gente pode fazer mais de um teste, dependendo do número de módulos que a gente tem, mas há a possibilidade de você fazer um paciente só
utilizando o equipamento. Não há necessidade da gente encher plaquinhas de reação, esperar juntar um pouco de amostra, da gente fazer aquela reação render, como a gente fala na pesquisa, né? Então não há necessidade da gente juntar várias amostras. Se você tiver uma amostra ali, você já pode realizar o teste. O cartucho é único, uso único por paciente. E o procedimento é muito simples, né? Um procedimento de basicamente 4 passos. Então você coloca a identificação da amostra, coloca a identificação do cartucho, né? Que ele tem um QR Code, onde é lida toda a informação para o equipamento, de qual a temperatura que ele tem que chegar, por quanto tempo, é aquele teste que você está realizando, qual que é o CT que a amostra tem que atingir para ela ser considerada positiva. Então, todas essas informações já estão no cartucho, então a gente faz a leitura dessas informações, aplica a amostra, coloca o cartucho, reagente no equipamento e deixa o equipamento fazer o trabalho. Não precisa fazer mais nada. A gente não tem que gastar horas fazendo uma extração, mais algumas horas pipetando nas plaquinhas, todos os reagentes, pipeta mastermix, pipeta isso, pipeta aquilo, pipeta amostra. Fecha a placa, coloca. A gente nem precisa disso. É um procedimento muito simples, né? O cartucho, ele também não vaza. E essas amostras, hoje, elas podem ser manipuladas em NB2, né? Então, laboratórios convencionais, não há necessidade de um nível de biossegurança maior para o manuseio dessas amostras clínicas. Então, é um procedimento muito simples, né, da gente poder realizar. E aí a gente vai ter a interpretação dos resultados. Para quem já conhece a nossa plataforma para o teste de COVID, né, é bem semelhante, então a gente tem uma identificação intuitiva, o equipamento fala para você positivo, negativo, e ele mostra também a curva de amplificação, então a gente consegue ver como que foi a amplificação daquela amostra, qual foi o CT que aquela amostra amplificou. Vou mostrar para vocês no próximo slide alguns dados internos de avaliação interna, então a gente consegue ter essa visão das curvas de amplificação, como que foi. E a interpretação do resultado, né? Então, a gente tem a interpretação negativa, ortopox positivo e monkeypox positivo. O que que significa um ortopox positivo? Mirella, o que que significa isso? Se der ortopox positivo, é o quê? É o que a gente pode considerar como se fosse um caso suspeito. A gente não teve amplificação do gene do monkeypox, nenhum dos 3 genes que a gente tem aqui disponíveis, mas a gente teve a amplificação de um gene que está ali nos falando do gênero inteiro, né? Então, pode ser que aquela pessoa algum dia teve contato com vacina, um vaccinia vírus, varíola muito improvável, ou outro tipo de ortopox vírus. Mas da mesma forma que aconteceu com o COVID, que a gente tinha muitas reações que utilizam o gene E, que é um gene que não é específico para o COVID, mas específico para o gênero, a gente tem que avaliar também a probabilidade epidemiológica daquilo. Então, qual que é a probabilidade num caso que a gente, numa situação epidemiológica que a gente tem um surto de uma doença, de eu estar positiva para outro vírus daquela mesma família, né? Então, a gente tem que avaliar também as probabilidades epidemiológicas. Isso tudo tem que ser alinhado com o histórico clínico do paciente, né? Com a avaliação médica, avaliação do histórico, avaliação física, histórico médico desse paciente, mas como não há amplificação do gene do monkeypox especificamente, ele é dado somente como ortopox positivo. A presença do ortopox e do monkeypox positivo, ele é considerado positivo. E se eu amplificar somente o monkeypox, aí a gente não considera como positivo para monkeypox, porque a gente também está tratando de um gene mais abrangente. Então, a gente tem que amplificar os 2 genes, ou mais, pelo menos 2 genes, para a gente considerar isso como um resultado positivo para a presença do monkeypox. Desculpa. E finalizando aqui, que já tem 45 minutos que eu estou falando, sem parar na cabeça de vocês, são alguns dados de uma avaliação interna. São poucas amostras, sim, são poucas amostras. Lembrem que aqui no Brasil nós temos 1.000 casos confirmados. No mundo inteiro a gente tem 25. Pode parecer muito, mas pensem que, assim, quando a gente olha
em relação à população, né? Então, são poucas amostras que estou mostrando aqui para vocês, uma avaliação interna. Outras avaliações estão em andamento, tanto aqui quanto em parceiros internacionais, né? Mas só para vocês terem uma ideia, então, da amplificação, então eram amostras confirmadas, positivas por RT-PCR in-house, tá? Esses dados aqui, se eu não me engano, são da Itália, tá? Para vocês terem uma ideia. E aqui a gente vê, então, as curvas de amplificação. Isso aqui do equipamento, né? Então, observem aqui que a gente tem o controle interno, que é o controle da reação, né? Um gene exógeno. Observem aqui de verdinho em todos eles que a gente tem a amplificação do gene do ortopoxvírus. E aqui em azul a gente tem a amplificação dos genes do monkeypox. Então, as amostras positivas, né, para monkeypox. Aqui a gente tem os CTs, tá? Então, do RT-PCR in-house a gente teve aí um CT de 20, 25 CTs. Até bem precoces, né? E aqui no teste a gente teve uma amplificação um pouquinho antes, né? Mas isso varia um pouquinho de metodologia para metodologia, de concentração de primer, concentração de reagentes de cada ensaio, né? Cada um utiliza uma concentração diferente, um protocolo diferente, né? De amplificação, mas aqui a gente vê, né, o 100% de match com o PCR in-house do diagnóstico que foi realizado, e em breve a gente traz mais dados para vocês, né? Então a gente aqui também está fazendo a nossa avaliação, vamos fazer a nossa avaliação também aqui, né? Mais avaliações. Então em breve a gente traz esses dados para vocês, né? Como eu falei, a gente mandou o teste para registro, né? Então acredito que em breve ele esteja disponível para a gente poder tá fazendo o diagnóstico dessa doença. Eu vou finalizar a apresentação e eu tô vendo aqui no Q&A. A gente não tá com chat, a gente tem aqui na parte de baixo, vocês têm uma opção de perguntas e respostas que vocês podem colocar, tá? Eu vi que algumas pessoas levantaram a mão durante a apresentação. Então, se vocês quiserem colocar as perguntas de vocês no Q&A, aqui no webinar, quem fez a inscrição, por favor, fiquem à vontade. Eu vou abrir aqui também para ver quem está no YouTube, se a gente tem alguma dúvida no nosso chat. Deixa eu abrir aqui para a gente poder conferir. Vocês têm aqui embaixo a opção Q&A. Então, se vocês tiverem alguma pergunta, fiquem à vontade. Para quem. Eu estou vendo que algumas pessoas, na verdade, estão saindo, então deixa eu agradecer de toda forma a presença de vocês hoje aqui, quem ficou aqui comigo nos 50 minutos que eu estou falando na cabeça de vocês. Qualquer dúvida que vocês tiverem, qualquer pergunta, questionamento, também estamos sempre à disposição, podem entrar em contato através dos nossos canais, das nossas mídias, nosso site. A gente tem um WhatsApp no nosso site, no chat. A gente tem também o nosso Instagram. Pode ligar, pode mandar e-mail, que a gente tenta ajudar vocês nas dúvidas que vocês tiverem. O prazo ideal para a coleta do material da lesão. Na verdade, a recomendação que se tem hoje é a coleta do material da lesão, né? Não tem um período de. Ah, nossa, gente, o que está acontecendo aqui? Tá. Não tem um período de 2 dias depois da lesão, 2 dias, 3 dias de lesão. Não, a gente não tem esse tipo de recomendação atualmente. Como eu falei para vocês, as lesões elas costumam aparecer, né, em torno de 1 a 3 dias após o início da febre, né, que um dos sintomas inespecíficos. Uma vez que a lesão esteja ali presente, a gente coleta o material daquela lesão, seja ela purulenta, seja ela uma lesão mais tardia que já começou a secar, que já formou casca, crosta, né? Então a gente pode coletar o material dessa forma. Não tem um período específico entre o aparecimento da lesão e a coleta da amostra, pelo menos ainda
não nas recomendações oficiais. Na análise de COVID, normalmente é feita a coleta em nasofaringe e orofaringe. No caso de monkeypox, é possível usar a coleta de saliva mais a coleta de lesão para aumentar a qualidade do teste. Bom, como eu falei para vocês, hoje a coleta de saliva especificamente, ela ainda não é preconizada, né? A gente tem esses dados em estudo, em literatura científica. A gente tem alguns centros americanos, principalmente na Universidade da Califórnia, né, no estado da Califórnia, que estão realizando alguns diagnósticos, mas ela ainda não é oficialmente preconizada. O que é preconizado hoje é o swab de lesão. É possível que a gente faça a coleta de mais de uma lesão, de mais de um swab de lesão, né? E aí a gente aumenta, claro, a probabilidade da gente encontrar o vírus, né? A gente pode fazer swabs combinados de vários pontos, mas especificamente da saliva, isso ainda não está preconizado, tá? Tem alguma instrução para retirada da crosta? As recomendações oficiais do Ministério, né, em relação à coleta, é realmente, tá, arrancar a crosta. O raspado da lesão é um pouco mais difícil, porque não é uma lesão, por exemplo, como leishmaniose, que a gente tem aquela bordinha que é possível que a gente raspe, né? Ela realmente dá uma casquinha, por conta do tipo de lesão, que é uma lesão que ela normalmente é purulenta quando ela tá ali nos estágios iniciais. Então, ela dá uma casca e a recomendação é arrancar a casca, tá? O kit para análise de monkeypox em RT-PCR eco tem previsão de comercialização? Como eu falei para vocês, a gente ainda está em fase de registro do produto, né? A Anvisa está num fast track, então prioridade de análise dos pedidos de registro para kits de diagnóstico de monkeypox. Então, acredito que a gente deva ter aí, dentro de algumas semanas, o registro, e a partir daí a gente já pode começar a importar, comercializar como kit para diagnóstico in vitro. Mas a gente ainda não tem uma previsão certa, mas já foi enviado para análise da Anvisa. Deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui no YouTube também. Bom, no chat do YouTube não estou vendo, deixa eu ver se tem mais alguma dúvida aqui de vocês. 600 microlitros não é uma grande quantidade? Depende, eu acho. Bom, a gente pode pensar, primeiro que a gente vai coletar o swab da lesão, né? Nesse caso, a gente não está fazendo a extração e a amplificação separadamente, né? Então, a gente precisa ali de um volume de amostra para poder fazer com que o sistema funcione. A gente usa esse mesmo volume de amostra para o COVID, que também é um swab, né? Um swab de nasofaringe, a gente coloca numa solução, meio de transporte, salina. E a gente utiliza esse líquido, né, para poder fazer a reação. No geral, os testes, os meios de transporte, as salinas, elas vêm entre 1 e 3 ml, né? Então, se a gente for pensar nesse volume, não é um volume muito grande. A gente tem alguns casos de pessoas que fazem diluições, então coleta 200 microlitros e dilui um pouco mais, são vírus, os ortopoxvírus, por eles serem muito estáveis também, eles têm normalmente uma concentração, um título viral muito bom, né? Então, como é uma técnica de biologia molecular, a gente consegue detectar quantidades bem pequenas do material genético. Então, mesmo se a gente tem uma diluição, a gente ainda tem uma sensibilidade analítica muito boa para poder detectar o material genético desses. Eu tô vendo que vocês estão com a mão levantada. Mas coloca aqui no chat, porque não tem microfone. Para conservar, o ideal é a temperatura ambiente? Bom,
Isso é uma outra coisa legal, né? O nosso kit, ele é temperatura ambiente, então ele é até 28 graus. A maioria dos reagentes de PCR, a gente sabe que são reagentes refrigerados como um todo, então nosso kit, o cartucho, ele pode ser armazenado em temperatura ambiente, facilita bastante, né? Pode ser armazenado refrigerado, não tem problema, mas ele também pode ser mantido em temperatura ambiente. Em relação às amostras, elas têm sim uma boa estabilidade em temperatura ambiente também, mas para o transporte dessas amostras dos locais em que elas foram colhidas até os nascentes, por exemplo, muitos sugerem que essa amostra seja refrigerada. Os ortopoxvírus, eles têm uma estabilidade muito boa em temperaturas ambientes, por serem vírus muito, muito estáveis, mas procedimento de coleta e transporte de amostras. Atualmente recomendo que elas sejam refrigeradas, mas sim, eles têm uma boa estabilidade em temperatura ambiente. Tá? Mais alguma dúvida? Algum questionamento? No YouTube a gente não tem mais nenhuma também. Não tô vendo mais ninguém aqui também com a mão levantada. Então, a gente está aqui fechando uma hora do Ruemara. Ei, Ruemara, tá bom? Ruemara tava com a mãozinha para cima, ela deve fazer uma pergunta. Surgiu recentemente muita especulação desse patógeno ter sofrido mutação e ter se tornado transmissível pelo ar. Há algum estudo em relação a isso? Que eu tenha lido, não. Mas não posso dar certeza, porque eu não li toda a literatura ainda sobre o assunto. A gente pode pesquisar e disponibilizar isso para vocês, se a gente encontrar uma literatura científica com uma base boa, né, da literatura, mas eu não tenho informações para passar nesse momento sobre a transmissão pelo ar. A gente sabe que ela é possível, né, principalmente no contato prolongado. Não é tão transmissível quanto, por exemplo, a COVID, mas ela pode acontecer. Mas eu ainda não consigo, não posso falar para vocês especificamente sobre isso. Como funciona o controle interno nesse equipamento? Tá. O controle interno que a gente tem nesse teste, ele é um controle geral da reação, tá? Ele é um gene exógeno, né? Um gene exógeno. Então, a gente está fazendo o controle da reação como um todo. Aqui a gente não está falando especificamente de um controle de extração de material, nem de um controle específico de amplificação. A gente está falando de um controle do sistema como um todo, tá? E aqui é importante lembrar o seguinte, né? Diferente de quando a gente tem uma placa de PCR, onde a gente tem um poço específico para o controle, com todos os reagentes dedicados para aquele controle. Aqui a gente tem um sistema único, né, dentro do cartucho. Então, se a gente tem os alvos amplificando num CT muito precoce, né, então a gente tem uma alta carga viral naquela amostra, os reagentes são consumidos naquela reação, a gente pode ter uma não amplificação do controle interno, mas isso já é descrito em literatura também para esse tipo de técnica, tá? Então, é um controle da reação como um todo, não é um controle específico nem da extração, nem da amplificação, mas sim da reação de forma geral, tá? Obrigada, Mirella. Gente, obrigada pela presença. Bom, já que ninguém mais levantou a mão também, não estou vendo mais perguntas aqui no chat. Fechando novamente uma hora, eu gostaria novamente de agradecer a presença de todos que estão aqui conosco até esse momento, né? Espero que a gente tenha conseguido passar, que eu tenha conseguido passar algumas informações para vocês. Sobre um pouquinho do vírus, um pouquinho do nosso teste, um pouquinho do diagnóstico, qual que é a situação atual do Monkeypox. Sempre com novidades, a gente faz essas lives para vocês, né? Vamos divulgar a informação para todo mundo.
Essa live também está gravada, vai estar disponibilizada no nosso canal do YouTube, também na nossa plataforma, que é o Ecoeduca. E, como sempre, estamos à disposição para se vocês quiserem conversar, tirarem dúvidas, só entrar em contato conosco através dos nossos canais de atendimento, tá? Obrigada pela presença de todos, uma boa noite, bom descanso, bom restinho de quinta. Tchau, tchau.